pessoal, essa areia especial que a gente vai fazer, ela tem medo de água. Então ela não vai molhar quando a gente jogar ela dentro da água. Muito louco. Cara, então vamos aos ingredientes, galera, para vocês saberem o que vocês vão precisar para poder fazer na casa de vocês também. Então, galera, o que a gente começou fazendo? A gente teve que pegar aquela areinha que vende em floricultura, loja de aquário e tudo mais, certo, Rodrigo? E a gente colocou ela numa peneirinha qualquer e fomos peneirando. A gente foi peneirando várias vezes aqui, pegando a areinha mais fina. Por que tem que fazer isso, Rodrigo? Fazendo isso com bastante calma. Por quê? A gente vai tirar os grãos que são maiores e deixar só os grãos pequenininhos. Os grãos pequenininhos, eles vão ficar mais juntos um do outro. Uhum. Então, quando a gente jogar eles na água, eles vão espalhar a água e a água não vai passar dentro deles. Então olha aqui, galera, esse aqui é aquela pedra um pouquinho mais grossa e ali embaixo da peneira tá ficando a mais fininha, né? Tanto que a gente já tem aqui, ó, separada dentro do copo o tanto que a gente conseguiu, porque demora bastante ficar peneirando essa areia mais grossa aqui. Então, galera, depois que vocês tiverem a areia de vocês já peneirada, que a gente conseguiu essa quantidade aqui, vocês jogam ela em um recipiente, espalha bastante, né, Rodrigo? Isso aí. Ó, beleza, joguei toda ela aqui. Deixa eu pegar essa colher aqui pra espalhar. E agora o que que faz, Rodrigo, depois de espalhar a areia? Agora a gente vai jogar a substância mágica, pessoal, que é o nosso impermeabilizante. Aqui dentro tem uma substância, que ela é uma substância que a gente fala que é hidrofóbica, ou seja, ela tem medo de água, então ela vai expulsar a água. Uhum. E essa substância você consegue comprar em loja de construção, pede aí seu papai, sua mamãe, pra passar com você lá e comprar isso aqui, que você vai fazer o experimento em casa. Ó, então beleza, espalhei bastante aqui a areia e agora a gente vai passar a camada do impermeabilizador. Isso, ou impermeabilizante. Impermeabilizante. Cara, isso é um trava-língua, mano. É muito difícil de falar, velho. Tenta falar em casa, quero ver. Não vai sair de novo, velho. Foi uma vez, não sei, galera. É difícil de falar. Então vamos lá, já que você teve facilidade com o nome. Não, já que eu não consegui falar o nome, vou jogar ele aqui então, ó. Aí vai passando, espalhando bastante, né? Uma camada bem generosa aí. E logo em seguida que você passar o impermeabilizante, agora é só vir com uma colher misturando a areiazinha com ele. Uhum. Okay? São necessárias quatro camadas desse impermeabilizante, né? Ó! Boa, mano! Já tô mandando bem já! E aí depois que a gente fizer isso, misturar um pouquinho aqui, a gente vai deixar secar por 20, 30 minutos no máximo e aplicar mais outras camadas. Galera, por favor, não comam isso, velho. Não comam essa areia na casa de vocês, cara. Isso deve fazer um mal danado, velho. Só use pra fazer experiência. Isso daqui então já é a terceira camada que a gente tá passando do impermeabilizante. Isso. Ah, impermeabilizador. Não dá, velho. É muito difícil. E agora a areia já tá bem sequinha já, né? Isso. Olha só que irado, velho. Bom, deixa eu jogar a última camada então, Rodrigo. Pode ir? Vamos lá. Mano, tomara que isso dê certo, velho. Passamos todas as camadas na nossa areia e tá no momento de fazer agora a experiência pra ver como vai ficar quando a gente jogar areia aqui dentro desse nosso copo de água, né, Rodrigo? Isso aí. Só que antes, maninhos e maninhas, eu tenho um aviso pra vocês. Se vocês são de Recife ou de Fortaleza, eu vou estar na cidade de vocês com o Authentic Games do Show. Dia 19 de novembro eu estou em Recife e dia 20 eu estou em Fortaleza. Então compre seus ingressos pro Authentic Games do Show acessando aqui a descrição do vídeo. Cara, vai ser muito legal, espero ver todos vocês lá. E aproveitando também para falar que nós estamos aqui na minha escola, na Rap Code by Authentic Games aqui em Belo Horizonte. Vai começar o curso de férias, então eu vou deixar mais informações para vocês, maninhos e maninhas que são aqui de BH, saber como se matricular e aprender um pouco mais sobre programação, robótica, tudo mais aqui na nossa unidade da Rap Code em BH, ok? Pessoal, agora a gente vai fazer o último passo da nossa experiência, que é testar se a nossa areia vai dar certo, né? Queria aproveitar para agradecer aqui e mandar um abraço pro nosso amigo Iberê. Grande abraço, Iberê. Somos grandes fãs seus, cara. Também já fez esse experimento aqui e a gente deu uma olhadinha lá para poder ficar mais fácil. Ajudou bastante. Então bora lá, mano. Vamos lá, Rodrigo. Olha aqui, galera. Foco aqui. Mano, será que vai dar? Nossa, velho!
Cara, dá vontade de... Oh, isso parece chiclete, velho. Posso tocar? Pode, vai lá. Mano, olha isso aqui, galera. Olha, ficou na... Mano, como assim, velho? Ela cria textura dentro da água. Cara, e eu posso tirar ela aqui, ela não vai estar molhada. Pode, vamos testar? Vamos testar, pegarei aí. Vamos lá. Vai. Ó, vamos tirar aqui. Nossa, olha isso, galera. Ela não molhou, velho. Olha aqui. Olha, a areia tá normal na minha mão, velho. Cara, que irado. Quando a gente volta ela pra dentro da água, fica caindo umas pedrinhas, né? Dá pra ver, tipo, que tem um escudo, sei lá, alguma coisa protegendo mesmo isso a nossa areia, velho. Ficou irado demais, mano. Muito louco mesmo. Ó, muito bacana. Vale a pena fazer em casa pra ver, porque o efeito é muito legal. Eu vou jogar esse restinho ainda pra ver como vai ficar, ó. Olha isso, mano. Olha, ela faz meio que um escorregador. Parece uma língua. Aham. Mas, galera, se vocês tiverem gostado do vídeo, não se esqueça de ir aí embaixo e clicar no gostei. Muito obrigado, Rodrigo, por ter ajudado mais uma vez aqui nesse experimento que a gente fez aqui hoje. Tamo junto. Por mais vídeos desses, comente se vocês gostaram. Valeu e tchau. Valeu.